Tô quase pronta já. Fazendo contorno, bafo. O Gabriel está fazendo em mim. Ficou fininho o nariz. Ficou finíssimo, minha filha. Não, e na foto ele fica... E a cada lugar que a gente inventa de tirar foto, sabe, eu tô assim, passando uns canos, umas telhas, umas madeiras. Como é que é? Como é que é? Eu não deito pra cachaça. A cachaça tá vendo, você tá bobo de fraco. Deito pro terraço, eu subo. Por favor. Ninguém aguenta a cachaça. Não, mas olha que vista também, olha isso. Aprenderem a me respeitar. Respeita o Gabriel, hein? Respeita. Ó. Deixar uma selfie aqui, igual o turista tira, assim, com os braços abertos, sabe? Mesmo. Assim. Deixa eu tirar. E essas fotos não acabam nunca. Eu já tô aqui... Olha, deixa de conversa, que a gente tá trabalhando aqui. É? Nick tirou a foto de tênis outra vez, gente. Pode isso? Não pode. Sabe o que eu acho engraçado? É o seguinte. As pessoas, quer dizer, os stylists, porque o que eu tenho de stylist me seguindo... Fecha o olho aí, mulher. E comentando nas minhas fotos, eu até perdi. Tem pessoas comentando, ah, a Monique tá de tênis, Monique podia estar de salto. Quando eu tô de salto, ah, a Monique podia estar de tênis, entendeu? Mas é o seguinte... Stylists, trabalhar de graça pra mim, ninguém quer. Se vocês forem lá no meu Instagram e ver os comentários, todo mundo é stylist lá. Se cada pessoa que vai lá e dá palpite, que desse opinião, me desse roupa e sapato pra me usar, menino do céu, eu tava feia. Essa risada minha foi o quê? Ninguém quer. Ninguém quer. Gente, mas é assim, né? Queridos seguidores, quero lembrar outra coisa pra vocês, tá? Eu não sou modelo, tá? E muito menos blogueira. Então, eu não sou obrigada a saber... Porque eu não sou obrigada a saber fazer pose, tá bom? Mas, com fé em Deus, Jesus Cristo, amém, irmãos, eu vou aprender, tá bom? Dando o truque da Marivalda no brinco do... Do Gabriel, meu Deus, só ia sair de fininho levando brinco. Se dou na cara dela, eu bato em você. Mas eu não vim atrapalhar sua noite de prazer. E pra ajudar a pagar a dama que lhe satisfaz. Toma aqui uns 50 reais. Se dou na cara dela, eu bato em você. Mas eu não vim atrapalhar sua noite de prazer. Tudo doido, gritando. O povo grita demais. E assim, eu nunca contei. Vamos pra casa agora, fazer uma viagem, porque o trânsito tá daquele jeito, mas com fé em Deus nós vamos chegar em casa hoje ainda. Ainda hoje tem um bazar, hein, gente? Hoje termina o bazar, então quando chegar em casa, você já sabe. Bom, bom, bom. Um cala no edredom. E é bom. Não chego na minha casa mais, não. Eu já, tipo, já tô aqui, já ouvindo música e, tipo assim, já desisti de fazer as coisas que eu tinha pra fazer na minha casa, sabe? E, tipo, já desisti já. Só Deus sabe a hora que eu chego lá, mas tudo bem. Graças a Deus, cheguei na minha casa agora. Agora vamos ver o Bubinha. A mãe tem que saudade já. Que é isso, Pilute? Que é isso, mãe? Ih, tomou banho? Quem que tá pescando, mamãe? Quem que tá dormindo sentado, mãe? Ah, não, mãe. Oi, gente. Tô super sumida hoje, né? Não fiz nenhum snap pra vocês. Mas isso tem um motivo. Hoje eu estou passando o dia. Porque hoje eu estou fazendo uma matéria pra Puri People, tá? E acho que vocês vão gostar, então por isso que eu tô sumidinha. Mas
O que eu puder fazer pra mostrar pra vocês, eu vou fazer, tá bom? Então, vamos correr pro Brasil inteiro me ver. Beijo, mãe. Tchau, mãe. Ninguém quer trabalhar de graça pra mim, ninguém quer mandar roupa pra mim, entendeu? Não vejo ninguém. Se cada pessoa que fosse lá comentar, dá palpite... Fala de novo! Fala! Como é que é? Fala, repete! Repete que é loucura, mano. É aquele ditado, né, gente? Pera aí, vai. Mas é aquele ditado, né, gente? O que é um estádio que me odeia pra 1 milhão que me ama? Porque não sou obrigada. Tem mais, se cada pessoa que comentasse da minha pose me desse um curso de como posar... O Gabriel tava tentando... Mas tava tendo tanto trabalho, entendeu? Exatamente. Mas falar, dar palpite, dar opinião, é o que mais tem. Mas dinheiro, me dá dinheiro, pagar a conta. Que é, Gabriel? É tudo fraco. Eu só vou parar de beber porque acabou, porque a minha bebida... Quem fala assim? O Nick, bebê.